Hoje é de dia de charadidinhas no Respondidi, porque a vida é uma grande charada. O Respondidi de hoje é assim. A produção, né, Amanda, separou algumas charadidinhas sobre filmes e séries para eu mostrar quão sabididinho eu sou. Será que eu vou me dar bem? Stranger Things. Falei? Sabididinha. Comecei acertando. Vai, próximo. Mas o jogo continua. Que jogo? Essa que é a pergunta. Ai, putz. Tá. Game of Thrones. Ah, vai. E não é Harry Potter. Ah, que ótimo. Castelo Ra Tim Bum, tá certo. Mas por que você não disse isso antes? Também pode ser Harry Potter. Sim, porque aquele chapéu lá que fala fica propondo aí umas coisas, né, pro Gryffindor e pra... Como chama o outro mesmo? Sonserina? Não é? É? Acertei! Gryffindor! É, aquele chapéu lá é treta. Dica. Sofre de insônia, tem um alter ego, não tô sabendo. Como sabe? Me dá uma dica com isso. Sabonete? Sabonete explica tudo? Clube da luta. Por que o sabonete? Não, esse eu errei. Esse eu realmente boiei. Soap. Sorry? I make and I sell soap. Bruxa que luta contra as forças sombrias que ameaçam sua família e amigos? Eu não sei, não faço ideia. A bruxa principal do filme é loira. Tá, é Xuxa contra o baixo astral. Xuxa e os Duendes. Quase lá, vai, meio ponto. Não. Todos quando observados. Gremlins. Não, né? Viajei, né? Você é um brinquedo! Ah, tá bem ruim essa charada pra Toy Story, vai. Tá ótimo. Tá ótima? Tá ótima. Tá bom. Podia também ser uma noite no museu. Não. Sexto sentido. Aquele filme Sete Vestidos, uma coisa assim. Vai, Paula, quando você faz essa cara fica tão fácil. Ele não tá tão fácil assim. Uma caveira. Não, é porque pode ser aquele Coco, é esse? É que eu não assisti. Ah, mas é uma animação? É uma caveira? Tá muito fácil pela cara de vocês. Mas daí quando vocês fazem assim, eu me sinto muito mal, gente. Para. Eu não sei qual é, gente. Mas eu nunca assisti. Ai, que vergonha. Quer saber? Acabou esse vídeo, que eu agora tenho que ir pra casa pra fazer a lição de casa de hoje, que é assistir ao Estranho Mundo de Jack. Nossa, não saiu, né? Qual é a dica do colé onde está? Não entendi. Onde é que?